Fala pessoal, vim mostrar pra vocês as minhas últimas comprinhas da Shopee. Eu comprei o kit de pano de pratos, tá? Esse é o kit número 5. Eu comprei numa loja super confiável e vou mostrar pra vocês. Tem kit 1, kit 2, kit 3, kit 4. Esse aqui é o número 5. E vem 10 paninhos de prato, eles são bem grandes, ó. Tá aqui em cima do meu fogão de 4 bocas. São bem grandes e são nessas estampas aqui, tá? Eles não são super grossos, eles são médios, sabe? Mas, gente, eu paguei R$13,99, então eu achei que valeu super, super a pena. Olha que fofo. Vou mostrar rapidinho que minha bateria tá arriando, olha. É um mais lindo que o outro. Eu vou deixar o link aqui embaixo no box de informações pra quem quiser, tá? E eu não paguei frete. Eu peguei um cupom de desconto lá e não paguei frete. Com certeza eu vou comprar mais dois kits, porque eu amei, eu tava zerada de pano de prato. E pra quem pagava R$ 5 por cada pano de prato, né? Esse aqui tá ótimo, gente. É pano de prato dia a dia, sabe? Pra você usar durante o dia, à noite botar pra lavar e depois outro dia bater de novo, olha. 10 paninhos de prato. Amei. Super indico. Tá? O link vai estar aqui na descrição do vídeo, bem embaixo, tá? E eles são tamanho médio. Não são aqueles pano de prato gigante, mas também não são pequenos.